um dia, amor. Bom dia, amor. Bom dia, amor. Thank you.
A figurinha que tu andas a fazer com o pau na mão. Mostrar aqui o nosso. Vai ser o nosso jantar hoje, que meu amorzão tá preparando. Que figurinha. Essa figurinha tá andando com essa coisa na mão. Por que figurinha? Ah. Assim não fica assim. Então. Você tá aparentando, sabe, já viste? Tá? Não, mas isso não filmar. É pra sair no vídeo. Ah, não? Não. Isso aqui vai tomar mais uma mão. E aí? Não, pra gravar o vídeo que eu tô falando. Ah. Deixa eu ver assim. Ah. Deixa eu ver ali a água do... A água do café. Fazer um cafezinho. Da situação aqui, né? Uhum. E você gostar de mim, aí a gente faz aí o acordo que você quiser. Agora é assim, eu gosto muito de trabalhar sozinho. Se você tem algum trabalho para fazer, diz-me qual é o trabalho. Pode ser, Vitor, é para ver isto, é para ver isto, é para ver aquilo. E eu venho para aqui, pego às 8 da manhã e vejo qual é o trabalho. Digo a você qual é o defeito da situação, o que tem que levar, faço o serviço e você vê. É. Simplesmente isso. Isso é um ato de confiança perante mim. É bom para você, é bom para mim. Não? Olha isso tudo. E não leva mal, não me leva mal. É isso que só preciso, é que não tem na tua informação. Será? Não. Juiz que é o otário. Explicar a alguém, se tiver alguma dúvida, o que é que a gente aprende uns com os outros, façam assim, o que é que a gente aprende uns com os outros. E todos os dias estamos a aprender, todos os dias está a surgir coisas novas, artigos novos. E ele? É mexer em qualquer coisa, sem problema algum. Não teria o que isso, senhor. Tudo. Desculpe, eu não vou mexer todas, por favor. É boa ou de que és mentalista, és por isso. Eu acredito que o Aldo e as meninas a vir buscar a documentação. Há algum interesse aí. Vou ganhar pedidos, sei lá, não é? Está esquentando o pombo? Está? O quê? Tinha o teu álcool estava aqui? Se calhar... Teu isqueiro. Posso? Pode. Prometeste, certo? Não é um... Diz assim, prometi. Prometi. Então esteja onde tiver. Mas olha direito para cá. Tá, eu estou a olhar direito para cá. Não. Então estou a olhar para todo. Tu ainda não estás a sentar todo o celular. Sim. Esteja onde tiver. Esteja a trabalhar, esteja a fazer o escambau. Quando tu tiveres que com essas crises tu estás, é chamar-me. E tu vai prometeste e vais fazer isso. Sim. Tá? Uhum. O trabalho não é, não é. O trabalho serve para a gente sobreviver. Primeiro está a saúde. Sabe? Não, mas olha direito, meu gente. E eu estou a olhar direito. Uhum. Tá bom. Tá certo? Tá certo. Parou? Espero que cumpras a palavra. O trabalho a mim não me diz nada. Para mim é só um para eu sustentar-me. Se não for ali é no outro lado. Se não for do outro lado é no outro lado. Não tenho medo de trabalhar. Obviamente está a tua saúde e está
a minha família, certo? Então, se eu já fiz por pessoas que não mereciam, muito melhor faço por ti que tu mereces. Eu mereço? Mereces. Por que eu mereço? Porque mereces. Por quê? Porque és a pessoa que me completa, como eu já disse. Porque és a pessoa que eu amo. Porque és tudo para mim na minha vida. Será que já está boca de pão? Não sei se vai ver. Acho que não vai ainda. E até desse jeito. Tá? Aí eu perguntei, pão, mas não hoje não tinha tanta necessidade, entendeu? Não tinha necessidade, mas já estavas a dizer que já estavas com medo de ir para casa de lá e de ir fora, não é? Eu nem quero isso. Só mais aguentares no sítio onde estás e agarras a vida. Olha, não estou bem, eu estou em tal lado. Eu vou lá até contigo. Peço a autorização, seja quem for, e vou lá até contigo para buscar. Vou trazer até a casa. Certo? Certo. Já estejas a fazer essa cara de escrita que tu prometeste. Eu sei que eu prometi. E além disso, é que é desse vídeo do meu celular. Quer esse vídeo? Quer. Tá bom. A gente prometeu um ao outro. Dividir tudo um com o outro e compartilhar tudo um com o outro. Eu divido tudo com você. E eu também contigo. Tá. E tenho feito tudo por ti, tu sabes bem disso. Eu sei. Mas tudo mesmo. Eu sei. Então. Se não faço mais é porque não posso fazer. Claro que tens feito tudo por ti, tens feito tudo por ti. Eu sei. E não é jogar nada na cara, é porque te amo. É como sejas. Tu é como sejas. Por que tu não olha para cá? Tu é como sejas eu próprio. Sabes? Até é que eu nem faço. Aquele pão não vai queimar, não? Não. Até que é para mim não faço tanta coisa como faço por ti. Pois deveria fazer por você. A gente faz com a pessoa. Na raciocínio, acho que a gente deve fazer com a pessoa que a gente ama. Com a pessoa que a gente divide tudo, sabes? Mas divide tudo mesmo. Compartilha tudo e outra pessoa deve fazer o mesmo por nós, sabes? Uhum. E a gente se completa mesmo. Que acho uma pessoa cínica olhar para ela e não fazer para a outra. Fazer um bocadinho para a outra e fazer tudo por ela. Isso aí, para mim, acho que a pessoa é cínica. Tu achas que eu sou cínica? Eu não estou a dizer que tu és cínica. Não, estou perguntando. Tira a mão. Eu não estou a dizer que tu és cínica. Eu estou a dizer que a gente deve dizer, deve fazer do corpo para a pessoa que a gente está. E a pessoa que a gente está deve fazer tudo por nós. Aí a gente completa-se. Não é tá a gente bom. Fazer por nós. Oi, mãe. Não é a gente olhar só para o nosso rabo, né? Pede para o Denise ficar lá, deixa eu ver. Não é a gente só olhar para o nosso rabo e deixar a outra pessoa que a gente mais ama, mais gosta, sabe? Não é isso, não. Não é vida. A gente tem que estar assassino. O que é, Denise? Acho que isso é muito legal isso. Acho que? Ah, sabe o que faz pra mim? Engraçado, eu. Porque eu fico na rua, eu fico com dor de cabeça e em casa fico. Aham, uhum, já tá com dor de cabeça? Me chegou na rua. Começou agora a dor de cabeça? Começou. E eu vi na vida que diz que só uma dor de cabeça. Olha, você vai tomar banho, quando tomar banho que jantar, eu te dou um remédio, tá? Ah, eu quero te dar banho. Vai comer? Comer pão, café. Vamos lá.